2h28. Muito boa tarde para você. Obrigado demais por sua companhia. Vamos juntos numa edição recheada de informação. A TV Gazeta começa agora um programa especial que é transmitido para todo o estado, para todo o nosso Espírito Santo. Nós estamos acompanhando a manifestação dos caminhoneiros, que ainda não terminou. Apesar do acordo anunciado pelo governo, a situação é bem complicada, isso de norte a sul. Ô, gente, tá faltando combustível nos postos, falta também produtos em muitos supermercados e o preço do que sobrou tá lá em cima, foi para as faturas. Em algumas cidades, a frota de ônibus foi reduzida, Cachoeiro, por exemplo. O Capixaba está sentindo os efeitos desse protesto dos caminhoneiros e, por enquanto, não há nenhuma previsão de mudança. Se a notícia está acontecendo, é claro que a TV Gazeta está junto, mostrando tudo para você. Então a gente segue agora, direto, sem perder tempo, para encontrar a repórter Daniela Carla, que está, permanece ali num ponto de bloqueio, lá na BR-101. Chove bastante nesse momento por aí, né, Dani? Conta pra gente, alguma novidade, alguma novidade sobre esse protesto terminar por agora ou ele vai continuar? Boa tarde pra você. Oi, Felipe, boa tarde para você, boa tarde para todo mundo. Não tem nenhuma informação sobre possibilidade de término do protesto.